Fala galera, beleza? Helder Cardoso, canal Heldrone, olha que barbudo feio do caramba. Vim aqui pra te dar um parabéns aí. Um parabéns, porque hoje é aniversário da emoção, ó. Aniversário da emoção. Então vim aqui pra dar um parabéns. Um beijo no coração, Toninho. Fique com Deus. E um abração pra todos emocionados. Fui!